Na casa do povo, uma CPMI se ergue, comissão, instrumento, a voz que não cala. Unidos em busca da verdade que chega, sob a luz da lei, justiça que estala. Investiga, analisa, escrutina, revela as tramas, segredos que a sociedade anseia. Função da CPMI, como a justiça apela, é clara. Transparência que a nação almeja. Dos desafios, das questões, faz o enfrentamento. Traz à tona a luz, do escuro o desvelamento. Seu papel é crucial, na política e no tempo. Da democracia, é pilar, é nosso alento. CPMI, no palco da nação, age e questiona. Para a sociedade, a verdade desenha. Sob o olhar atento, destemida e serena, defende o interesse do povo na cena. Idiota tão ardeiro que tá limpando. E essa bagunça que fez não fomos nós. Foi as bombas de gás lacrimogêneo que a polícia jogou. Não foi a gente. Aí, tá vendo? Patriota que tá limpando, não é empregado da Câmara, não. Aí, pessoal. Bolsonaristas são assim, ó, estão protegendo o patrimônio da Câmara dos Deputados. Aqui, ó. Nós estamos protegendo para não deixar os infiltrados, bandidos do PT quebrar. Bolsonarista não quebra nada, não, ele está protegendo. Nesse exato momento eu vou falar um negócio. Vejo o petista invadiu e está tentando tacar fogo e a gente está brigando contra eles, ó. Você está soltando pombinha, é? Você é petista? Eu sou. Vai ficar famoso. Isso aqui, ó, não foi a gente. Ah, a quem é, ó, a quem é, ó, sem terra, ó. Você tá botando fogo, ó. Eu expliquei pra ela que tinha o pessoal infiltrado e quebrou os vidros, mas não foi como nós, ela entendeu. Viu? Nós não quebramos nada. Pra poder causar o pó, o terror aí, dizer que foi o pessoal. Isso é o material de lanadeira pra jogar no bomba, coquetel, molotov, gasolina, isso aqui. Aí, ó. Infiltrado, infiltrado! Infiltrado petista, safado! Quem estava na minha caravana testemunhou que nós fomos revistados na hora de entrar, ninguém tinha nada. Já chegaram lá dentro, já tinha gente lá dentro com pé de cabra e martelo, marreta, um monte de ferro, quebrando os negócios lá dentro, para jogar a culpa alavanca, nos patriotas. Alavanca também. Alavanca também, para jogar a culpa nos patriotas. A gente está suspeitando que há armação sim, da esquerda, porque agora já começou a decretar alguns artigos aí. Seguiremos então aqui a citação de cada um dos indiciados por esta relatoria. O primeiro a ser indiciado, Jair Messias Bolsonaro. A senadora Elisiane Gama, relatora da CPMI, apresentou seu relatório final sugerindo o indiciamento do ex-presidente Jair Bolsonaro por 4 crimes, incluindo a acusação de golpe de Estado. Além disso, o documento pede o indiciamento de 5 ex-ministros do governo Bolsonaro. O relatório, que tem 1.333 páginas, propõe o indiciamento de um total de 61 pessoas que teriam desempenhado papéis diretos ou indiretos nos eventos investigados. A lista inclui figuras proeminentes, como o ex-presidente Bolsonaro, o general Braga Neto, ex-ministro, e candidato a vice-presidente na chapa de Bolsonaro, além de outros ex-ministros e militares de alta patente. E vou direto ao ponto. Eu vou votar contra o relatório, apesar de todas as deferências que a equipe que ajudou a senadora Elisiane a redigi-lo, porque ele falta
com a verdade. E eu vou dar o exemplo, o fato. Eu gosto muito do método indutivo. Página 847. O senhor Marco Edson Gonçalves Dias foi anistiado. Alguém falou em anistia aqui? Foi anistiado porque em 7 dias ele está dispensado de cumprir o seu dever. Foi anistiado. Mesmo tendo dito às 8h56 do dia 8 de janeiro que vamos ter problema. Ou seja, mesmo tendo consciência de que aquilo que era da sua responsabilidade, do ministro da Justiça, que era da sua responsabilidade como cidadão, sobre a falta de cumprimento do seu dever, do ministro da Justiça, eu falarei a seguir. Bastam esses dois exemplos para desqualificar o relatório pela sua absoluta tendência que ignora a verdade. Ignorar a verdade, neste caso, não é mentir, é fraudar. E fraudar com U, não com L. A apresentação do relatório gerou reações políticas, com críticos do governo de Luiz Inácio Lula da Silva expressando descontentamento com as propostas de indiciamento. Membros da oposição divulgaram um relatório paralelo àquele apresentado pela senadora Elisiane Gama, da Comissão Parlamentar Mista de Inquérito, CPMI, do 8 de janeiro. O documento, elaborado pela oposição, solicita o indiciamento de diversos nomes do atual governo, incluindo o ministro da Justiça, Flávio Dino, e o presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Os indiciamentos são baseados na alegação de suposta omissão nos atos de vandalismo ocorridos na Praça dos Três Poderes. Membros da oposição acusam o relatório de ser tendencioso e sugerem que já estava predeterminado desde o início da comissão. A senadora foi criticada por tratar investigados como já sendo condenado. Além disso, o relatório deixou de fora figuras consideradas fundamentais para os acontecimentos do dia 8 de janeiro, como o atual ministro da Justiça, Flávio Dino. Dino não convocou a Força Nacional para proteger os prédios dos três poderes e também foi acusado de ocultar imagens do Ministério da Justiça por meses, alegando que as imagens teriam sido apagadas. Outro nome ausente no relatório é do general G. Dias, que ficou de fora, apesar das imagens que o mostram no meio dos vândalos, sem tomar nenhuma atitude concreta contra a invasão. Críticos apontam que a própria CPMI foi sabotada pelos governistas, que recusaram a convocação de peças-chave relacionadas ao 8 de janeiro. Muitos questionam a falta de respostas sobre quem realmente foi responsável pela omissão e a falta de ação após alertas da Agência Brasileira de Inteligência, ABIN. O debate sobre os verdadeiros culpados continua enquanto o relatório gera controvérsias. Pessoas que se usaram, né, do nome do presidente Bolsonaro para poder se eleger e agora é uma contumaz defensora da democracia e contra o Bolsonaro. A cara não treme. Mas 2026 está aí, é por isso que é a raiva. Porque teve um deputado aqui anteriormente que disse assim: foi indiciado na CPMI do Covid, foi indiciado na CPMI do golpe e mais uma pode se pedir fantástico. E daqui a pouco, em 2026, retorna a ser presidente. É isso que vai acontecer. Agora, sabe qual que é o desespero deles, André Fernandes? Sabe qual que é o desespero deles, Marcon? Marcos Rogério? Marco Feliciano? Abílio? Sabe qual que é o desespero deles, delegado Ramagem? É que só tem 10 meses que a gente está aqui. A gente só começou. A vontade deles é de acabar com a gente. Ah, se eu pudesse colocar esse menino, nessa criança, na cadeia. Se eu pudesse caçar esse menino pela democracia. Ah, se eu pudesse, né, senadora Damares? Mas deixa eu contar uma coisa pra vocês. A gente só começou. A gente só tá começando. Essa foi a primeira CPMI. E graças a Deus, a gente tá com muita força pra ir continuando. Sabe por quê? Porque eu sim. A gente pode.
andar livremente nas ruas, no aeroporto, em qualquer lugar. Agora, muitos daqui não. Só tem que ir nos restaurantes dos amigos, nos locais dos amigos. Afinal de contas, vai tomar uma vaia muito grande. Porque a verdade foi desnudada aqui nesse local. Pessoas que nada temiam, tudo esconderam. Foi este fato aqui que aconteceu. Então, como eu sempre digo, isso aqui obviamente não é uma ameaça, mas isso aqui é uma predição do futuro, por conta do que nós estamos plantando aqui agora. A direita, uma parcelinha da direita, que errou agora sim com isso, mas que sempre fez manifestações pacíficas, errou, porque achou que tomar o poder é tomar o espaço físico. Não é dessa forma que nós vamos conseguir mudar o Brasil. É através da ocupação dos espaços. E a gente precisa ter, por incrível que pareça, uma virtude que a esquerda tem, que é a paciência. Eles morrem sem ver aquilo que... e matam, né? Sem ver aquilo que eles estão desejando acontecer. Mas muitos acabam que de direita são muito histéricos quanto às mudanças. Mas eu digo para vocês, nós já começamos a tomar os conselhos tutelares, já começamos a ocupar as CPMIs, já começamos a mostrar que há uma voz dissonante dessa mentirosa, dessa, como a Bíblia diz em 2 Timóteo, que falam do amor, mas negam o seu poder. Só tem embalagem de amor. Porque eu nunca recebi ditador aqui no meu país, tá? Eu nunca explodi carro-bomba, como a terrorista Dilma fez. Eu nunca fiz acordos ou amizades com Daniel Ortega, tá? Eu nunca fiz. Mas os que dizem a respeito do amor é que fizeram. Então podem ficar tranquilos, que eu sei que o presente é seu, mas o futuro é nosso. Obrigado. Se gostou do conteúdo, não esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever no canal Pátria Brasil. Obrigado pela companhia de hoje e até a próxima.